agora, você está no canal Ofertas do Dia, o melhor canal de ofertas do YouTube. É um prazer ter você aqui. Mais um pouco. Com essa impressora multifuncional da Epson, você vai imprimir bastante sem gastar muito. Isso porque ela vem com um sistema de tanque de tinta, que oferece muita economia para suas impressões. Além disso, ela copia e digitaliza diversos documentos, viu? E olha, para você ter uma ideia, com cada kit de garrafa, dá para imprimir cerca de 4.500 páginas em preto ou 7.500 páginas coloridas. Muito bom, né? Outro detalhe que eu adorei é que ela vem com tecnologia EcoFit, que permite fácil acesso e visualização dos níveis de tinta, mostrando a hora de trocar. Isso sem falar que o modo rascunho dela imprime com mais qualidade do que no modo rascunho das outras impressoras. Inclusive, ela até combina cores para continuar imprimindo e economizando tinta preta. Isso sim que é economia, hein? Ah, e ela também traz modo de impressão otimizada de fotos, que melhora os tons de preto, deixando a textura, sombras e contraste das fotos incríveis. E se quiser, depois dá para imprimir usando o aplicativo da Epson através do Wi-Fi. Tenho certeza que você vai adorar. Aproveite e adquira a garantia estendida, que garante o conserto ou até mesmo a troca do seu produto, caso lhe apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, consegui te ajudar? Todo este ótimo custo e benefício por apenas R$ 959,4 ou 8 vezes de R$ 124,88. Essa oferta é do site Magazine Luiza. Compra segura, entrega rápida e garantida. Essas e outras ofertas, link na descrição. Para você que quer ter uma renda extra ou mesmo viver de YouTube gastando pouco tempo do seu dia, até mesmo sem precisar aparecer no vídeo como eu, link na descrição. Se inscreve no canal para não perder nenhuma oferta, dá o like no vídeo, um abraço e tchau!